Na região da 44 tem mudanças no trânsito, a gente já vem informando isso para você, telespectador. Só que a Avenida Contorno foi interditada. Trânsito ficou complicado por aí, ô Nayara. Inclusive sábado eu passei justamente aí onde você está agora, tava tudo parado. Motorista, ó, tem que ter paciência, né? Marcelo, já mudou, viu? Já mudou aqui os sentidos. Por enquanto não tá complicado não, Marcelo. Vamos mostrar aqui a Rua 44, ela já mudou de sentido, ela só desce para a Avenida Independência. Então, a partir de agora, quem passar por aqui não são mais duas pistas, não são mais duas pistas. É, deixa eu conversar aqui com Horácio Melo, que ele vai falar mais para a gente sobre essas mudanças. Bom dia, Horácio. Conta para a gente, então, a partir de agora, quem passar aqui, contorno só sentido oeste e aqui a Rua 44 só sentido Avenida Independência. Bom dia. Exatamente isso. Bom dia. Foi feita panfletagem aqui. Aliás, hoje é uma panfletagem maior explicando esses bolsões de estacionamento de área azul rotativa, a ciclovia que já está instalada. Essa semana, conforme combinado com o prefeito e com o pessoal aqui da região da 44, nós entramos e já saímos com 30 dias com a obra conclusa e a ideia é dar mais humanização aqui, zona 40, garantir a segurança dos pedestres que aqui circulam. Aquele carro então que entrou ali, ele está na contramão? Sim, é porque as placas estão sendo colocadas ainda hoje, ainda existe uma confusão, esses primeiros dias isso é natural. Mas essa rua que nós estamos vendo, a 44, já vem toda no sentido norte-sul, da Goiás Norte para a Independência, e a contorno que faz o sentido paralelo é o sentido sul-norte. É, com três vias livres. Fluidez para os veículos, mas segurança para os pedestres também. Tá certo, Horácio. Obrigada, viu, pelas suas informações. Eu vou mostrar mais para vocês aqui, Marcelo, porque a contorno, ela está logo lá embaixo. E o que, que tem de mudança também na contorno? A gente andou um pouquinho nela e nós vimos aqueles elevados, sabe? De travessia do pedestre, a faixa elevada. Isso também é uma mudança significativa, por quê? É para dar mais segurança ao pedestre, né? Justamente que passa aqui, já que essas obras aqui de mobilidade são para atender os pedestres, já que é uma região, né, uma região de grande fluxo. Olha só, para a gente ter uma ideia, de agora até dezembro, época do Natal, é esperado mais de 1 milhão de pessoas aqui só para comprar, só essas pessoas que vão circular aqui na região da 44. E o medo do comerciante era que essa obra não fosse entregue antes do fim do ano, que é a data, a melhor data para o comércio, que é o Natal. Mas tá andando normalmente o cronograma de entrega. Olha só, o pessoal ainda tá meio confuso. Você viu ali, Marcelo? O motorista não sabia se entrava, se não. Por enquanto, essa fiscalização vai ser em caráter educativo. Até porque estão colocando as placas ainda aqui na região. Mas já fica informação. Rua 44 só sobe, tá? Só sentido Independência. Avenida Contorno só sentido oeste. Avenida Oeste, ou seja, ela só desce. Marcelo? Tá certo. Obrigado, viu, Nayara, pelas informações. Agradeço ao nosso entrevistado também. Agora o trânsito tá bom. Sábado eu passei ali por conta da feira, até na Rua 44 tava insuportável, mais de 30 minutos ali para um trecho de 200 metros.